Bom dia. E agora, ele acordando agora. E se eu estou no Rio de Janeiro, eu voto 50. Eu voto no Freixo. Mas como estou em Porto Alegre, vou exercer daqui a pouco, ainda vou dormir mais um pouquinho, né? Vou exercer tranquilamente a minha cidadania, votando entre Melo e Marquesan, nulo! Bom dia. Ah.